aqui, não foi amor. Deixa eu ir a sua.
Josias Albuquerque. Um grande abraço ao poeta Josias Albuquerque, poeta que fez isso. É Natália, né, Luiz? Tem dele aí, não. Eu sei. Você tem que pegar da coisa, o caminhão tá. É. Foi o quê? Ah, vai ser qualquer um. Tem pamonha? Tem pamonha? Tá quanto? 2,50. Me dê 4. 4 pamonha. Foi hoje? De hoje? Foi de hoje, pode levar que é garantido. Tem canjica também de hoje. A canjica é quanto? É 2,50. Então me dê 2 pamonhas e 2 canjicas.